Tá. Mas não sei se essa planta aqui é na reserva. Eu vou pegar ela. Bora. Bora continuar o objetivo. Jogar mais um pouquinho de palha. Imagino que são os objetivos ali, né? Olha esse aqui. Camarão na cabeça, isso mesmo? Próximo. Bastante peixe aqui, né? Como é que faz mesmo? Seguro o R. Era pra fazer aquário. Hora de pular.
Greetings, fair traveler. Esse outro. Normal em qualquer jogo de RPG. Começa essa conversar pra conhecer o mapa, conhecer os bichos. Ó. Ganha bastante coisa no jogo. Vamos lá pra casa. Quem viaja de rápido aqui? Mas acho que era. Eu acho que era uma missão lá, né? Não tem viagem rápida. Olha lá, tem até um pet. Puxando com a água, que é o normal que eu já tenho. Se é certo ou não, não sei. Vamos ver. Plantação, é isso mesmo? Yeah. Tá. Enxada de... Como é que funciona? Não? Eu não lembro como é que faz esse negócio aqui não, cara. Ah, você ganha o negócio pronto. Aí. Pera aí, onde? Ah, dá pra mexer aí. Caralho, é muito estranho. Olha isso, olha. Pra saber se. Ah, ele faz animação. Olha aí, ó. Ah, meu teto tá cheio. Opa. Beleza? Tem mais terra aqui, pedra. Ah, ele vai coletando terra, esse negócio. Tá. Tem fome nesse personagem? Eu acho que não, né?
Dá pra. Deixa eu ver. 23? Eu tenho 10. Ah, não, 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 não. Coloca aqui, ó. Vender, né? Vendo tudo. Vai ter que vender de qualquer jeito. E também, se for gostar do Vale, você tem que vender um item de cada. É, lembrando que tem esse espaço aqui, ó. Ganha sementes e um irrigador. Só que ele não tá no atalho. Ah, ele entra aqui sim. Tá. Deixa eu ver, tem 4, 4. Então é esse aqui que me deu? Não tá. Só deu pra não sei se tem estação também aqui. Vazio, pelo que parece. Ah, tá. Se mexer, ó. É rápido. Legal. E agora? Deixa eu ver o que tem aqui do lado. Vamos traduzir aqui, peraí. Vamos usar o tradutor. Onde estás tu? Aqui. Colocar uma cadeira, uma mesa e. Ah, tem que. Beleza, tem que colocar os negócios, acho que na casa ali. Coletar uma borboleta azul. E lima. Deve ser o bichinho da noite. E coletar esse aqui, mas. Como é que eu sei se ele tá crescendo? Isso aí, então deixa eu colocar primeiro aqui os móveis. Deixa eu me lembrar, né, como é que faz. Não. Eu não lembro como é que faz pra construir. É aqui? Não. Eu sei que eu ganhei os negócios.
Crafting, pelo amor de Deus, onde é que é? Eu não lembro. É, acho que eu tenho que não captar. Eu ganhei a blueprint. Ah, viagem, aqui ó. Cadeira, mesa e um armário. Acho que é esse aqui, né? Deixa eu ver. Wardrobe. Wardrobe, acho que é isso. Sei lá se é assim que fala. É. Ah. Madeira, madeira, madeira. Precisa de muita madeira. Então, vamos lá, né? Vamos limpar aqui. Muito legal essa animação desse jogo. Tá caprichado. Eu perdi os 20% do XP. Terminando de limpar aqui, a gente consegue pegar um e construir já ali 38. Nível 2 de madeira. É muito legal o jogo que tem isso. Pra evolução conforme você vai fazendo as coisas. Aqui já dá pra conseguir que eu não. Bem só, meio que também eu nem decorei, né? Tem que ir por partes. Dá pra aprender? É. Ah, eu ganho a blueprint? Será pra cada nível que eu subir? Pra cada coisa que eu construí, será? Poderia fazer a cama? E o último vai faltar mais 35 de madeira. Tá, eu já vou colocar aqui. Ela podia ser quadrada, né? Isso é mais legal. Coloca assim. Fica bem no meio. Aqui para trás. Isso. Eu coloco a cadeira aqui. Acho que se eu tirar toda essa madeira aqui deve dar. São 35.
Bom que o personagem fica cansado, né? Já a mão da roda. Vou cortar tudo, não tem luz. Quase que fiz outra mesa. Ah, e agora? Realmente já sabe. Tem isso aqui pra guardar coisa? Ah. Vou colocar do lado de cá. Como é que eu faço? Ah, era preso na parede. Ah, não, então. Aqui, ó. Ah, mas dá pra colocar qualquer coisa? Ah, não, peraí, tá abrindo de bom, que bosta, hein? Pra cá então, vamos ver. Ah, não. Merda. Errado. Não é de acessar? Fiz o item errado, velho. Wardrobe. Ah, eu fiz o item errado. Ele entrou na frente. 45. Esse aqui? Que é esse aqui? Deixa eu só traduzir aqui. Próximo que é esse? Uma armeira de parede, cara. É uma armeira de parede. É um armário de parede. Eu vou arrumar ele aqui. Não dá pra mexer nele, não. Vou abrir aqui pra deixar ele ajeitadinho. E vamos cortar a madeira. 45. A animação aqui, da hora. Ele joga pra trás o picareta pra bater. Ah, primeiro é normal, ele joga pra trás e faz o movimento. Muito bem animado.
tipo, muito legal. Porta duas, será? Porta nada. Cortar mais aqui, já que tá aqui, corta essas mais essas três aqui. E já limpa tudo aqui, fica só as de fora. As de fora a gente tenta deixar elas crescerem. Aí, só as pedras aqui. Será que é isso? Uma tocha, olha. Legal. Da Fabri, muita aparência. Olha as roupas aqui, ó. Bloqueados. Tem alfa bloqueada? Tem alfa bloqueada também. Vou voltar a falar com ela lá. E tem que coletar isso aqui. Eu não sei se isso aqui cresceu, mas eu acho que não, né? Ah, olha o maluco aqui. Meio aqui. É, ó, igual a Stardew Valley mesmo. Acho que é o terceiro dia. E uma Fireground às 6 da tarde, às 3 da manhã. Lembrar. Ah. Só aqui o que ele tá pedindo, aquele primeiro ali. Experimente atrás da cachoeira. Deve ser aqui, né?
falar com esse cara aqui. Coisa que Dali Quest. Essas aqui são as principais, né? Acho que tá marcada, na verdade. Essa aqui é apontando pra cima. Ah, beleza, na altura. Ou não. Olha. Madeira, que legal, cara. Próxima. Peraí, como é que eu desço ali? Sim, mais fácil. Pronto, resolvido. 400, é ali mesmo. Ah, o negócio da cachoeira ali. Aquela primeira quest ali. Waterfall. Escutando online. Ah, assim que pega. A gente tem que colocar coisa pra vender lá, né? O ano. Joga Pokébola, depois se pega ele. Legal. O puto vem, pá, pega o bicho. É, tem quantidade que dá pra jogar, né? Não vou pegar, senão vai encher meu inventário. Pegar aquilo ali, ó. É, não derrubou, não. Peraí, era pra fazer alguma coisa atrás da cachoeira, né? Esse personagem nada? Não. Ele não nada. Que abre o paraquedinho que eu não sei. Eu não sei abrir o paraquedinho.
Ah, deve ser por ali. Deve ser por aqui não. Sei como é que faz pra abrir aquele paraquedas ali, ó. Ah, não tem aqui? Peraí. Ó, vou saber. Slide é o espaço mesmo. Que é isso? Ah, tem negocinho que eu ganhei lá, ó. De novo, o que que é? Resolva o enigma. Coloque a base para sua casa. Oh, caramba, então. Vamos resolver o enigma. Crescimento faz a mente crescer mesmo em tempos de conflito. Para entrar aqui, você deve suprir aquilo que faz água. E aí, passarinho? Aqui dele foi uma correnteza. Tá feio, hein? Tem outro enigma aqui, né? Vamos dar um mental aqui pra poder falar lá com ela. Mas vamos traduzir isso aqui de qualquer jeito, peraí. A gente tá aqui. Esta câmera foi adicionada para o seu. Para a proteção, não desista da sua fé. O rei nos libertará quando for seguro. Nosso povo vagará pela terra novamente. Tá, tem que voltar. Tá direto? Ah, ele volta direto, ó. É melhor, né? Eu acho que ele foi lá para a fazenda. É isso aí. Foi para a fazenda.
Eu ganhei uma casa. Ganhei uma casa. Pior que eu acho que vou pôr ela aqui mesmo. Bem no meio, assim. Ó, afastado aqui, fazer um gramado na frente. Só que tem que tirar essas pedras dali. Pode ser só mais isso aqui. Aqui mesmo. Ah, tem que regar de novo. Pera aí, primeiro. Centralizado seria mais ou menos aqui assim. Oh, caramba. Ah, ele vai pedindo materiais, tá? Tem madeiras. Tenho que fazer, acho que o um negócio lá pra cortar. Vou pegar água. E aí? Tá boa? Tá. Ah, acho que ele vai me dar os negócios. Aqui não tem, ó. Tem só isso aqui. Ah, que não um cogumelo. Três cogumelos. Agora que eu tô entendendo. Daí que ele vai me dar um. Olha lá, aquele olhinho lá no lado esquerdo em cima lá, ó, pra ganhar mais XP. Tá aqui, eu perco um pouco. Deu como? Para que serve a comida? Mexeu lá, na verdade. Mexeu foi muito pouco. Era para aparecer aqui as blueprints, ó. Se eu bem me lembro. Como é que ele me deu, né? Então eles dão todos os negócios. Só ver uma coisa aqui rápido. Pera aí.
Isso. Pega aquele cogumelo pra aqui. Dá pra assar peixe. Aqui a gente já coloca esses dois caras. Ah, na verdade a gente não tem peixe, mas eu sabia que tá pra lá. Guarda isso aqui. Direito, guarda tudo. Sim, gosto da madeira. Lembro que eu vi, ainda comentei que era um negócio. Ah, que eu vou ganhar. Olha, nível 2. Vou subir aqui então. Pera aí. O Dari. E o outro é com. O Dari e com Ashura. É, lá na cidade, então. É, acho que é isso. Por enquanto, vamos deixar por aqui. Valeu. Falou.